Cristo reinará e evangelizará com novos poderes, com novo poder. Cristo reinará e evangelizará com um novo poder. Continuando então, fim dos tempos, ditados por Jesus a Maria Valtorta, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. 16 de agosto de 1943, Jesus disse: Eu, então, sou o primogênito dos mortos, segundo a ordem humana e divina. Primogênito, segundo a ordem humana, porque filho, por parte de mãe de Adão, sou o primogênito da linhagem de Adão, que nasceu como deveriam ter nascido todos os filhos da criada por meu pai. Não arregale os olhos. Maria nasceu pela vontade de Deus sem mácula, e essa preservação foi justamente desejada para preparar a minha vinda, por graça infinita. Mas sem uma vontade especial, Maria, nascida de homem e mulher, unidos segundo a lei da natureza, não teria sido diferente de todas as outras criaturas que vieram da raiz contaminada de Adão. Teria sido um grande direito, como muitos e muitos outros da antiguidade, mas nada mais. A graça, por pura graça, vida da alma, teria sido morta nela pelo pecado original. Então a graça não foi morta em Nossa Senhora, por causa de ter conservado imaculada. Então, sou eu que venci a morte e a morte. Eu que trouxe os mortos do limbo de volta à vida. Eles dormiram como Lázaro, cuja ressurreição ofusca este mais verdadeiro. Eu os chamei, e eles são ressuscitados. Eu, nascido de uma mulher filha de Adão, mas sem a mancha de origem, ou seja, como todos os filhos de Adão deveriam ter sido, sou, portanto, primogênito. Segundo a ordem humana natural de Adão, nascido vivo no meio do morto gerado de Adão. Eu sou o primogênito, segundo a ordem divina, porque sou o filho do Pai, o gerado, não o criado por ele, o gerado. Gerar significa produzir uma vida. Criar significa formar uma vida. Eu posso criar uma nova flor. O artista pode criar uma nova obra. Mas só um pai e uma mãe podem gerar uma vida. Sou, portanto, o primogênito, porque nascido de Deus, estou à frente de todos os nascidos segundo a graça de Deus. Quando com minha morte sacudi as portas do além e os fiz dormir na primeira ressurreição, abri também as fechaduras dos lagos místicos, em cuja lavagem se purifica o sinal que mata. Morre a morte do Espírito, a verdadeira morte, e nasce a vida do Espírito, a verdadeira vida. Nossa, é muito grande esse conteúdo, né? Eu já meditei esse trecho, acho, esse texto. Quando com minha morte sacudi as portas do além e os fiz dormir na primeira ressurreição, abri também as fechaduras dos lagos místicos, em cuja lavagem se purifica o sinal que mata. Morre a morte do Espírito, a verdadeira morte, e nasce a vida do Espírito, a verdadeira vida. Finalmente eu sou o primogênito dos mortos, porque minha carne primeiro entrou no céu, onde a carne dos santos entrará na última ressurreição, cujos espíritos aguardam a glorificação de seu ego na luz completa, como deve ser, porque se santificaram vencendo a carne e martirizando-a para levá-la à vitória. Como deve ser, porque os discípulos são semelhantes ao Mestre, pela vontade amorosa do Mestre, e eu, vosso Mestre, com a minha carne martirizada para a glória de Deus, entrarei na glória. Todos nós temos que sacrificar, né, a nossa pessoa na obediência a Deus. Todos nós temos que nos prostrar diante, né, da vontade divina. Ou aqui na terra, vivendo na vontade divina aqui na terra, martirizando nossas vontades para obedecer à vontade divina plenamente, ou terminando isso no purgatório, terminando esse momento no purgatório. Então todos somos semelhantes a Jesus, todo mundo vai ter que se adequar à mente, à consciência, à vontade de Deus, a resignar-se à vontade divina, à obediência total, vencendo a carne, vencendo a vontade humana.
Mais tarde vos falarei das duas ressurreições sempre vistas por vós com referências humanas, enquanto devem ser vistas somente com uma visão espiritual. A visão espiritual é assim, a primeira morte, né? A primeira morte que nós sofremos, que ele quer falar, e que a gente pode viver na divina vontade na Terra, as duas mortes de uma vez, né? É a morte para a vontade humana, para o seu eu, né? A morte para o seu eu acontece depois que as pessoas morrem. A maioria faz esse processo lá no purgatório, né? A morte para o eu. No momento da morte e continua depois no purgatório resolvendo isso. Mas nós não, nós que vamos viver só na Terra a vida na divina vontade, nós somos chamados a fazer esse processo agora, em vida, né? Então, aí há uma ressurreição, né? A ressurreição para a vida divina, né? A gente tem duas ressurreições. A ressurreição da vida divina na nossa alma, né? De ser devolvido o dom da divina vontade para a gente e a gente viver essa vida divina já em vida, sem precisar passar pelo purgatório, fazendo esse processo em vida. E a ressurreição depois, quando nós realmente sairmos do corpo e aí vamos direto para Deus, de volta, né? De volta. Então são duas ressurreições. E aí também a gente tem que lembrar que aí dessas duas ressurreições, a ressurreição final, aquela que volta o corpo novamente, a gente ter o corpo de volta, é uma ressurreição também. Mas só que essas duas ressurreições que ele está falando aqui, pelo que eu estou entendendo, é essa dimensão, né? Da obediência, da alma, do espírito, a ressurreição espiritual e a ressurreição depois dos corpos. A ressurreição dos corpos, que é a final. Então, é duas mesmo, tá certo. É isso que eu tô ficando louca. Duas. É duas ali, me acorda. Então, assim, quando a pessoa sai do corpo, hoje, quando uma pessoa morre, né? Essa pessoa vai pro purgatório se ela não viveu na divina vontade. Então, ela vai no purgatório. E essa aí é uma ressurreição que ela tem. Que daí, lá no purgatório, ela pode ir pro céu. Ela tá salva, né? Então, a alma dela foi salva. Quando é salva, não é condenada. Então, é uma ressurreição, né? E ela vai pro céu. Depois que passa pelo purgatório, vai pro céu. Aí fica o corpo na terra. Aí vai ter uma segunda ressurreição do corpo dessas pessoas salvas. Então, são duas. Ponto final, né? Mas nós, filhos da divina vontade, a gente já faz a ressurreição sempre sair no purgatório. A gente não precisa morrer para poder, né, viver essa ressurreição por causa de viver na vontade divina e aceitar o purgatório em vida, passando aqui na terra pelo martírio da nossa vontade humana. Isso que eu quero dizer, né? A gente está abrindo mão de viver na carne, né? Vivendo já do espírito, 100%. Isso que eu quero dizer, tá? Então a gente não vai precisar passar, a gente já está vivendo um relacionamento real com Deus, um céu na terra, que a gente está vivendo, já tendo um relacionamento com Ele aqui em terra, para que depois a gente vá direto para a nossa alma, para o céu, e esperar a última ressurreição do corpo, quando a gente, né, for ressuscitado no juízo final. Então, são duas mesmo, tá certo? Tá? Então, quando eu falei três, vocês me perdoam, porque eu fiz uma confusão mental aqui, rapidamente, mas já consertou. Então, beleza. Esta minha primogênita divina e humana, essa vida, né, essa minha primogenitura divina e humana, consequentemente, me dá direitos soberanos, pois é sempre o primogênito de um rei que herda a coroa. E qual rei mais rei que meu pai? Rei eterno, cujo reinado não tem começo nem fim, e sobre quem nenhum inimigo tem poder. Então, é para Deus, é o rei eterno, a suprema vontade eterna que nós estamos voltando, né? O nosso olhar. O rei solteiro sem rivais que me eleva a gerar-me a sua própria soberania, porque eu sou um com o pai. Consubstancial ao Pai, inseparável do Pai, uma parte viva, ativa, perfeita do Pai. Santo, santo, santo Rei de tal perfeição que é inimaginável para a mente humana. Brilha no céu, na terra e nos abismos, estende-se sobre os montes, reveste-se do que é a gloriosa santidade de meu Pai, santidade que adoramos, porque é dela que somos gerados e de onde procedemos. Glória, glória, glória ao Pai, Maria. Glória sempre, porque todo bem vem do Pai. E o primeiro bem sou eu, teu Salvador. Glorioso, maravilhoso, que lindo. Eu amo esse Salvador lindo. Meu reino não é desta terra.
pois significa reinar na terra, mas é o reino de terra, já que terei um reino na terra, um reino claro e verdadeiro dos filhos da divina vontade, não só espiritual como é agora e de poucos. Não é espiritual, vai ser na terra. Chegará a hora em que serei o único e verdadeiro rei desta terra, e comprei com meu sangue, do qual fui criado rei pelo Pai, com todo o poder sobre ela. Então vai acontecer o reinado de Jesus após o reinado de Cristo. Quando eu vou? Qual é a hora em relação à eternidade? E com o que você se importará agora quando estiver na eternidade? Eu virei. Não terei nova carne. Ele não virá com uma nova carne, pois já tem uma perfeita. Evangelizarei, não como evangelizei antes, mas com novas forças, através dos bons discípulos que somos nós. Pois então os bons não serão humanamente bons. A gente não vai ser humanamente bons, a gente vai ser sobrenaturalmente bons, espiritualmente bons, os filhos da divina vontade, como os discípulos da minha primeira vinda, mas serão espiritualmente bons, com o dom da divina vontade. E os ímpios serão espiritualmente ímpios. Eu sei disso, a gente já conversou sobre os demônios, né? Satanicamente ímpios, perfeitamente perversos. Então nós seremos espiritualmente plenamente bons, filhos da divina vontade, os filhos da luz contra os filhos das trevas. Por isso que nós estamos formando os filhos da divina vontade neste canal, para sermos essa força de Jesus, do reinado de Jesus. Portanto, a forma será adequada às circunstâncias, porque se eu usasse a forma de 20 séculos atrás, ela estaria desatualizada. Então, a fórmula é essa que a gente está sendo formado. A forma está sendo adequada às circunstâncias. A forma é essa que nós estamos aqui, no nosso canal, fazendo, através do Livro do Céu, tá? Então, é adequada às circunstâncias. Porque se eu usasse a forma de 20 séculos atrás, ela estaria desatualizada para o perfeito no bem e ofereceria um meio para os satânicos trazerem uma ofensa que não é permitida trazer à tona, a palavra glorificada. Como uma rede de malha fina, arrastarei as juntas a sutileza espiritual por trás da minha luz, mas as pesadas pela conjunção da carne com Satanás, o morto do espírito, que é a podridão da alma, mantém presa na lama, não entrará na minha luz. Então, isso aqui está acontecendo. Eu entendo plenamente isso aqui. Eu entendo plenamente isso aqui. Com todos os detalhes eu consigo entender, mas eu não consigo explicar, mas eu consigo entender plenamente o que Jesus está fazendo aqui, no nosso canal. Entendeu? Ele está protegendo, eu falo direto que ele protege, ele coloca uma sutileza espiritual por trás da luz dele. Eu falo claramente sobre isso. Que ele põe um véu em cima das pessoas que não entendem, faz as pessoas pesadas pela carne não conseguir entender o que nós falamos. Então ele faz isso mesmo. Entendeu? Os mortos do espírito não conseguem acesso a essa palavra glorificada. Com a ciência infusa, não consegue entender o que eu falo, né? Distorcem tudo o que eu falo, não consegue entender nem compreender, não consegue nem fazer referência ao que eu falo. As pessoas ficam perdidas quando me ouvem por causa dessa forma como Deus atua aqui, né? É bem complexo. Jesus, eu não sei explicar, mas Jesus me mostra claramente essa sutileza espiritual que ele está fazendo, né? Essa malha fina que ele faz. Ele me mostra claramente. Por isso que a gente está jejuando, para poder ajudar ele, né, a abrir as mentes das pessoas que estão com dificuldade. Porque é muito difícil entender o que eu falo aqui espiritualmente. As pessoas ficam confusas e precisa do jejum que a gente está fazendo agora para ajudar as pessoas a entender, a compreender. Está tendo que fazer assim para poder dar certo, né? Jesus está, né, orientando a gente. Todo mundo está tendo que jejuar sem parar, não vai poder parar de jejuar mais. Todo, né, um dia sim, um dia não. Então, para poder conseguir vencer essas batalhas na mente, para poder introduzir isso voluntariamente por puro amor a Jesus, né? Fazer esse jejum, sacrifício por puro amor a Jesus, para poder conseguir entender o Livro do Céu. Né? Para morrer a vontade humana da pessoa, que tira, né, essa capacidade mental da pessoa entender a luz divina. Então a gente está trabalhando incansavelmente o jejum para isso, né? Jesus está pedindo, né? Tudo que ele pedir a gente faz. Beleza. Então ele está usando esse esquema aí. Olha lá. Que a podridão da alma mantém presa na lama. A pessoa que está na carne, a pessoa que está na carne, ela não consegue entender a luz. O espiritual não consegue. Né? Jesus já confirmou isso. Não consegue. Então não entra nela a luz. E deixará de corromper em conjunto com o mal as trevas.
não entrará nela a luz, na minha luz, essa pessoa. Às vezes, muitos padres não vão conseguir entrar. Padres, freiras, religiosos, pregadores da renovação carismática, fechados à luz, presos à carne, presos a... O que é preso à carne? Complicado o negócio, né, filho? Você fala para mim, Aline, mas como que um religioso, uma pessoa religiosa não consegue? Soberba, orgulho, preso a doutrinas humanas, preso ao Frei Tal, preso ao São João da Cruz, preso à Santa Teresa d'Ávila, preso a outro tipo de coisa, preso a, sei lá, entendeu? A pessoa que fica presa a outro tipo de material humano, que está contaminado com humano, que tem alguma ciência de doutrina humana, e não se abrir para o espiritual 100%, não consegue. E aí a gente vai jejuar por eles, vamos jejuar, né? Mas só que tem que entrar na nossa comunidade para você receber as comunicações, né? Tem que entrar na comunidade e jejuar junto com a gente, se você quiser fazer parte dessa elite aqui, né? Mas tem gente que vai rir da minha cara. Eu tô cansada de saber. Jesus sempre fala pra mim, vai ter gente que vai rir da sua cara tanto. Ah, eu não tô nem aí. Tô nem aí, tô nem aí. Você que não quer sair da lama, eu não tô nem aí. Quer que eu tô aí? Eu tô pré da vida com você. Aí tá bom. Jesus, toma conta desse povo. Traz esse povo pra vir, Pai. Pra nossa comunidade participar da luz. E deixará de corromper em conjunto com o mal e as trevas. Tá vendo? Quem andar nessa luz não vai ter perigo. Eu garanto, com todas as minhas forças, eu te garanto. E eu tenho pessoas que possam dar, eu tenho pessoas da minha comunidade que podem dar também o testemunho delas, de que durante 3 anos que nós estamos caminhando, todas estão vivendo plena luz, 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 luz espiritual no mais alto grau de perfeição que vocês não têm ideia. Por enquanto, estou preparando o tempo futuro usando a palavra que desce do céu, individualmente, para dar à luz às almas prontas para recebê-lo. Faço de vocês os radiotelefonistas empenhados, nós, a internet, empenhados em ouvir o ensinamento que é perfeito e que já dei e que não mudo. Pois uma é a verdade, mas que foi esquecida ou distorcida. Esquecida demais e distorcida demais porque era conveniente esquecer e distorcê-la. Infelizmente, né? Tem gente que faz isso. Faço isso porque tenho pena da humanidade que morre sem o pão do Espírito. Assim como eu me dei pelo pão de sua alma, agora ofereço minha palavra pelo pão do seu Espírito. E repito, bem-aventurados os que ouvem a palavra e aguardam. Somos nós. À noite ele vai dizer: eu disse que a minha nova vinda terá uma nova forma e força adequadas às circunstâncias. E expliquei-vos como serão os homens então. O tempo do Espírito deve chegar, o nosso tempo. O homem partiu das trevas profundas e de um enorme peso de lama depois de ter perdido a luz divina e de sua própria vontade, obedecendo à sedução do inimigo, cujo verdadeiro ser está escondido no fruto, que ensina o bem e o mal. Isto é, que ele revelou ao homem, então, a vontade humana. Olha lá, tá vendo? A vontade humana. Olha lá, o homem partiu das trevas profundas e de um enorme peso de lama depois de ter perdido a luz divina de sua própria vontade. Perdeu o dom da divina vontade. Obedecendo à sedução do inimigo lá nas trevas, sem vergonha, cujo verdadeiro ser está escondido no fruto que ensina o bem e o mal, que é hoje o ensinamento do reinado da vontade humana diabólica. Isto é, que ele revelou ao homem, que está reinando hoje mais do que nunca, o quanto para o seu bom Deus havia escondido na matéria da mente e do coração. Deus tinha tentado proteger o homem, mas o homem não quis, né? Foi atrás. Tão puro, tão pacífico, tão honesto, tão piedoso você teria sido se não tivesse mordido a tripla luxúria, que é doce para a boca, mas amarga para o espírito mais do que o vinagre e o fel que me trouxeram na cruz, verdade. Mergulhado de sua morada celestial na terra, esmagado pela revelação de sua carne profanada pela luxúria, torturado pelo remorso por ter causado seu mal, angustiado pela persuasão de ter despertado a ira punitiva do Deus Criador, o homem era apenas um pobre sendo um animal. Né? Um pobre sendo um animal no qual todas as forças inferiores lutaram e se ergueram. Já chamei sua atenção sobre a diferença dos preceitos dados a Moisés em relação aos meus preceitos verdadeiros, preceitos necessários em sua chocante crueza para refrear as tendências do homem. Um pedaço de carne apenas infundido com o um movimento de alma dado por uma alma ferida de morte e atordoada em um estado espiritual coma. Mas, triste, né, negócio? A memória da luz perdida, vivendo no fundo da alma.
né? A memória da luz perdida lá, no, sétima morada, Jesus morando lá, Deus morando lá no escafundó de Judas, vivendo no fundo do fundo da alma, empurrou os passos para a luz. Uma viagem muito cansativa, porque a matéria pesa mais do que o espírito e arrasta sempre para baixo. De tempos em tempos, a bondade do Eterno dava à humanidade faróis, pessoas, para a travessia tempestuosa em direção à verdadeira luz, profetas. Os patriarcas, os profetas, aqui estão os faróis da humanidade em busca do porto da luz, né, os depositários de uma promessa. Então veio que João, o amado, chama da verdadeira luz que ilumina todo homem, Jesus. Eu vim, luz do mundo, a palavra do Pai vos trouxe de volta a paz com o Pai e o abraço que vos faz voltar os filhos do Altíssimo. Já falei isso semana passada nas aulas, né? Eu sou aquele que reacendeu a vida lânguida de seu espírito. Ótimo. Eu fui eu que te ensinei a necessidade de nascer do espírito. Sim, Senhor. Eu sou aquele que reuniu em minha pessoa toda a luz, sabedoria e o amor da tríade e trouxe para você. Sim, Senhor. Eu sou aquele que com meu sacrifício reatei a corrente onde ela foi quebrada, soldando você novamente ao Pai e o Espírito da verdade. Verdade. Eu sou aquele que, alavancando minha força, elevei o seu espírito deitado na lama e lhe dei um poderoso impulso para seguir em direção à luz de Deus, em direção a mim que o espera no céu. Sim, Senhor. Mas poucos no mundo. E ao longo dos séculos se beneficiaram disso, porque o mundo tem preferido cada vez mais as trevas à luz, verdade. Eu, com minha morte atroz, obtive a vinda do Espírito Perfeito para a vida, né, da santificação neste tempo da santidade original. Mas ao longo dos séculos a humanidade o rejeitou, verdade, falei sobre isso também. O rejeitou cada vez mais como me rejeitou, verdade, como me rejeitou o Pai, confirmando tudo o que eu falei domingo, tudo que eu tenho falado essa semana toda. Como que confirma, gente do céu? Que coisa linda! Todos os vídeos que eu fiz, meu Deus, tudo eu falei sobre isso. O Espírito Santo chorando, falei sobre isso. Que absurdo! Cadê o Espírito Santo? Vocês vão falar do Espírito Santo? Que incrível! Como o licor que é purificado, o que é pesado caiu no fundo. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Até o lago, ele fala do lago, até do lago sujo falou, olha aqui, como o licor que é purificado, que é pesado, caiu no fundo do lago e as partes da rede flutuaram. Assim, ao longo dos séculos, aconteceu com o homem. Aquele que queria permanecer carne e sangue caiu cada vez mais baixo. Enquanto aqueles que a aristocracia do meu rebanho queriam viver só no espírito, tornaram-se cada vez mais espirituais, verdade. No meio, o inanimável morto, morno, nojento, que eu estou tentando tirar das trevas. Desse povo. São dois movimentos opostos da massa. Uma parte, infelizmente, a maior, absorve cada vez mais Satanás. Olha lá. Absorve cada vez mais Satanás. E cai abaixo dos níveis dos brutos. A outra parte, a pequenininha, absorve cada vez mais Cristo. Somos nós. Alimentando-se de sua palavra, somos nós, que há 20 séculos não se cala e se tornou cada vez mais capaz de compreender o Espírito. Verdade. A gente tem tudo para conseguir entender tudo. Jesus facilita demais a nossa vida. Eu estou plenamente muito feliz e satisfeita com o que Jesus está fazendo na nossa comunidade. Com o nosso canal, com o nosso trabalho. Ele está conseguindo incansavelmente nos fazer plenamente conscientes do Espírito Santo. Totalmente conscientes do poder dele. Totalmente. Dia inteiro, 24 horas por dia, toda orientação espiritual é perfeita para a nossa condição. Confirma o tempo todo, meu Deus, nunca vi uma cerquinha de amor que eu nunca vi imaginar uma pessoa fazer, um Deus fazer com tanto carinho como ele tá fazendo com a gente, hein? Impressionante. Eu só posso dizer glória, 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 chorar de alegria, de felicidade por tanto amor, por tanto amor, por tanta bondade, por tanta misericórdia, por tanta verdade. Como é verdade, verdade, verdade. Quando uso meios especiais é para acelerar. Obrigado, Senhor. UTI, a UTI que eu sempre falo para vocês, já que os tempos estão se esgotando. A plenitude do ensino da palavra. Tô emocionada. A plenitude do ensino da palavra e a plenitude da formação espiritual dos verdadeiros discípulos, dos verdadeiros súditos do Rei Senhor Jesus. Não o Rei dos Judeus, como ironicamente disseram, escreveram, mas um rei, um homem fraco que se acreditava forte com um poder pobre. Não. Mas rei, antes do julgamento do mundo, rei do mundo, antes do julgamento do mundo, nosso rei verdadeiro, o rei que nós amamos de todo o coração, de todo o coração. O homem caminhando para a última hora deve alcançar a espiritualidade. Verdade, Jesus, estamos aí, estamos. 100% Espírito, Senhor, 100% Espírito, 100% Espírito, Senhor. Vamos lá, a gente está indo firme, Senhor, firme, firme, na rocha.
Mas me entenda, Deus é espírito, Satanás é espírito. O primeiro é o espírito de perfeição, o segundo é o espírito do pecado. A gente já entendeu, amor. A gente está entendendo, Jesus, a gente está entendendo. Ajuda nós a entender mais. A massa dividida em dois, por sua própria vontade, que Deus respeita, né? Respeita lá. Ele respeita a vontade das pessoas. Cada um segue a parte que quer. Olha lá, vocês, o povão está dividido em dois. Tem gente que escolhe a própria vontade, pela própria vontade humana, da liberdade que Deus dá. Deus respeita a sua liberdade. E você pode escolher o bem ou o mal. Aí cada um segue o que quer. Os filhos do Altíssimo e meus irmãos escolhem a parte de Deus, nós. E por nosso amor espiritualizam a carne, verdade. Os servos de Satanás e os filhos da besta escolhem a parte de Lúcifer. E para a escravidão desejada por eles mesmos, matam o espírito totalmente consciente. Eles matam realmente consciente o espírito sob a carnalidade. Fazem de seu espírito uma carne, sangue, corruptos e repugnantes. A gente está vendo claramente. Tem pessoas que estão decidindo claramente pela carne. Quando eu reinar sobre e nos espíritos que atingiram aquela maturidade que agora pertence aos indivíduos e que então será de toda a massa dos verdadeiros cristãos, nós estamos formando o reino da vontade divina e vai acontecer o reinado de Deus numa grande população, eu creio, de todo o meu coração, estamos trabalhando para alcançar isso, voltarei apenas a este povo, aperfeiçoando-a do último ensinamento com uma nova evangelização, tá? Do livro do céu. Não diferente no sentido, que não pode mudar, mas na força que então poderão compreender e que hoje não compreenderiam. A prova disso é que devo escolher a linha Aparecida do Santo Silva. Vamos lá. Sou assim. Posso falar meu nome, não tem problema nenhum. Devo escolher a Aline, Michele, Ruth, Vera, né? Todas as meninas que estão caminhando com a gente aqui, o Wanderson, todas as pessoas que estão aí disponíveis. Devo escolher criaturas especiais, dignas de tanto por meu próprio esforço, esforço dele, ou dignas de um milagre de amor. Não tem problema, somos nós. Todos nós da nossa comunidade, todos que quiserem vir com a gente. 20 séculos atrás eu falava com todo mundo. Quando chegar a hora, falarei apenas com estes, filhos da divina vontade, convencido da inutilidade de falar com outros. É isso que está acontecendo aqui, no mundo agora. Quem ficar bravo, não posso fazer nada, mas eu tenho que falar, tá? Assim começará a seleção dos eleitos dos réprobos. Tu, pobre Maria, estás entre essas almas dignas da minha vontade. Glória a Deus. Você só tem uma coisa boa, a boa vontade do amor, mas isso é o suficiente para mim. Sobre ela, posso colocar minha cadeira de mestre para fazer um pedestal na sua pequena alma, para dizer, repetir e repetir as palavras de amor e convite de amor que guia e salva. Eu virei com minha carne glorificada. Eu virei com minha carne glorificada até nós. Que lindo. Comecei sua curiosidade dizendo assim. Você não seria uma mulher se não fosse curiosa. Mas digo o que julgo útil dizer para o seu bem. E não o que seria pasto para sua inútil curiosidade. Se me é caro ser o mestre, sei escolher entre a verdade aquelas verdades que te convém conhecer e pronto. Portanto, contenta-te em saber que é justo, que no reino do Espírito, cujos súditos terão espiritualizado suas carnes, aquele que revestiu de carne o seu Espírito perfeito para redimir toda a carne e santificá-la, santificou a sua com dupla santidade, porque carne inocente, perfeitamente inocente, carne sacrificada no sacrifício de amor. Virei com minha carne glorificada, reunir criaturas para a última batalha contra o inimigo. Estamos nessa, Senhor. Estamos aqui para te ajudar, não temos medo do demônio. Pode mandar tudo o que o Senhor quiser. Nós somos humildes e simples, Senhor, pequenos e simples, por isso que nós podemos falar o nosso nome, podemos falar que somos essas pessoas, podemos declarar com fé e coragem que somos essas pessoas. Isso não é orgulho, isso não é soberba, isso não é nada, isso é a verdade. A verdade precisa ser dita, doe o quanto doer. Mesmo que as pessoas que ouçam esse vídeo falem, nossa, como que ela é orgulhosa, é soberba, se acha toda poderosa. O problema é seu. Quem pensa desse jeito já tá com a carne bem gorda na cabeça, tá? Se una a nós e para de ser idiota. Falo mesmo, tá? Se una a nós e venha colocar o seu nome na lista, que eu vou ter prazer de falar o seu nome aqui também, tá? Em vez de ficar pensando desse jeito. Quem fica julgando o outro irmão de soberbo é o próprio, em pessoa soberbo. Por isso que tem capacidade de julgar o outro, porque é uma pessoa soberba. Você tem que entender, meu filho. Se você é uma pessoa que está me chamando soberba, é porque você é. Então, quem é soberbo, fala que o outro é soberbo.
Agora, quem é humilde e acredita e tem fé, morre para essas coisas e fala assim, ai, ela é, eu também quero ser. Quem é humilde, simples, pequeno, fala, ela acredita, eu também quero acreditar, eu também quero, eu vou alcançar essa graça, eu vou me unir a essas pessoas, eu vou me unir a elas e vou ser uma dessas pessoas, mesmo que eu tenha que morrer, para me matar nesse meu espírito rancoroso, nojento que eu tenho, vou matar esse negócio dentro de mim. Faça isso, mate isso dentro de você, mate essa soberba, mate. Entenda que a humildade, ela é a verdade. Nós estamos revivendo experiência e testemunho vivo. Se você não me conhece, o problema é seu, mas vai procurar saber como que está sendo o nosso trabalho desde quando começou, vai atrás dos nossos canais. Entre no nosso site, livredocéu.com.br, entre no nosso canal Fiat Voluntas Tua Brasil. Vai ver lá quantos vídeos que nós estamos fazendo todos os dias com vida. Testemunhada diariamente, todos os dias sendo narrado, dia após dia. Então, não inventa coisa da sua cabeça. Não cria coisa no seu cérebro. Imaginação idiota. É assim que o demônio trabalha. Para com isso. A pessoa que fica julgando sem conhecer é a pessoa burra. Pessoa burra. Quem julga os outros sem conhecer as pessoas e já coloca um selo nessa pessoa. Ah, a Aline é a maior orgulhosa que eu já vi, essa mulher é a maior orgulhosa que eu já vi. Sem nunca você ter me visto na vida. Acorda, para pensar. Quem é você para julgar uma pessoa que você nunca viu na vida? Que você nunca sentou para conversar? Que você nunca conviveu? Para pensar. Você tem juízo mental? Então, como você tem coragem de julgar uma pessoa pelo que a pessoa disse? Só pela forma como a pessoa disse as coisas? Como que funciona isso na sua cabeça? Você não consegue entender que você tem que saber claramente para poder dizer alguma coisa? Acorda. Eu nunca falaria nada de nada se eu não soubesse, se eu não tivesse certeza, se eu não tivesse experimentado e tocado como verdade. Eu não tenho coragem de dizer uma coisa se eu não tiver certeza absoluta, confirmada, clarificada, meu filho. Então, eu não sou idiota. Não brinca comigo, não brinca comigo. Agora, você que não me conhece, que nunca me viu mais gorda na sua vida e você definir que eu sou uma pessoa soberba, o problema é seu, você está perdendo tanto tempo com esse pensamento, você não tem ideia como você está perdendo tempo e a sua alma pode ir junto, meu filho, pode ir junto. Entendeu? Desculpa falar, mas eu preciso te dizer, tá? Tem muita gente que é assim e gosta de ser assim e acha bonito ser assim, burro, mas tudo bem, quer ser? Continua sendo. Você, Jesus falou assim, ó, Deus falou aqui, ó, que triste, ele falou aqui, ó. Vou ler de novo pra você. Aqui, ó. Quando eu reinar sobre e nos espíritos que atingiram aquela maturidade que agora pertence aos indivíduos, algumas pessoas, e que então será de toda a massa dos verdadeiros cristãos, voltarei apenas a este povo. Só a este povo. Aperfeiçoando-a do último ensinamento com uma nova evangelização. Não diferente no sentido que não pode mudar, mas na força que então poderão compreender o que hoje não compreenderiam. A prova disso é que devo escolher criaturas especiais, dignas de tanto por meu próprio esforço, ou dignas de um milagre de amor. Aí ele vai falar que depende da sua escolha, quer ver? É isso que eu quero falar. Cadê? A vontade. Olha lá, Deus Espírito, ele fala aqui, ó, Deus respeita, ele respeita a sua vontade. Se a sua vontade é preguiçosa e você não quer pesquisar, investigar, conhecer as pessoas que estão falando aqui nesse canal... Se você prefere ser preguiçoso e assim dizer que é mais fácil você falar assim, essa pessoa é soberba, eu não vou atrás dela. É mais fácil porque eu sou anônima, você não me conhece. É muito mais... Se você é uma pessoa assim, você pela sua própria vontade está dizendo para Deus, eu não quero saber. Eu vou preferir ser preguiçoso e seguir o Satanás. Entendeu? É isso que você está fazendo. Eu tenho que deixar muito claro para você. Agora, se você é uma pessoa... que ouviu o que eu falei, se interessou um pouquinho, pelo menos, a ser uma dessas pessoas que vão ser do reino do Espírito, do reino de Cristo, verdadeiramente, que não vai ser seguidor do demônio, mas seguidor de Deus, e você não quer o espírito de pecado, que é preguiçoso, você quer o espírito de trabalhador, de obrante, daquele que vai e estuda, que é incansável para entender, que vai fazer de tudo para entender, você fala... Eu vou
Eu vou então fazer o que você está falando. Eu vou ler esses escritos, eu vou realmente pesquisar tudo o que você fala, eu vou ouvir tudo o que você fala, vou estudar, vou me engajar para entender. Vou fazer a minha parte para poder eu tentar, pelo menos, para eu poder dizer para mim mesmo todos os dias, eu estou tentando. Isso que Deus quer de você. Se você quiser caminhar com Jesus, você tem que fazer isso. Você tem que todos os dias falar assim, mesmo que seja difícil, mesmo que seja muito difícil, mesmo que seja preguiçoso, eu sou muito preguiçoso, meu Deus, como eu sou preguiçoso. Eu gosto tanto da terra, eu gosto tanto de assistir filme, eu gosto tanto de assistir novela, ai, eu gosto tanto de série, ai, eu gosto tanto de passear, eu gosto tanto de comer, ai, eu gosto tanto de fazer amor, ai, eu gosto tanto de namorar com meu marido, eu gosto tanto de passear na floresta, ai, eu gosto tanto de passear na... né, fazer... Ai, eu gosto tanto de compra. Eu gosto tanto de ficar na cidade passeando. Ai, eu gosto tanto de ir no shopping. Eu gosto tanto. Eu não tenho tempo. Eu quero ler muitos livros neste mundo. Eu quero conhecer muita coisa neste mundo. Assistir muito filme de terror. Eu quero assistir muita novela, muito filme de romance. Eu quero curtir tudo que esse mundo tem. Eu não tenho tempo pra poder estudar tudo isso que ela tá querendo, não. Ai, que preguiça. Ai, que preguiça, meu Deus do céu. Eu gosto de conversar com meus amigos. Eu gosto de ir na igreja rezar com minhas amigas. Ai, eu gosto de participar dessas coisas, né? Cantar na missa. Eu gosto. Ai, eu amo, eu gosto dessas coisas. Eu vou ter que parar. Porque eu vou ter que parar pra estudar, meu Deus. Ai, quantos livros são? 36 volumes. Ai, meu Deus, que dor. Ai, que preguiça. Ai. Jesus, mostra pra mim. Jesus. Aí você vai lá no meu canal. Entra lá no canal, vamos lá. Aí você vai lá, vamos lá no canal. Gente, vou mostrar pra vocês o canal. Vou mostrar pra vocês o canal. Vocês vão ter que entrar no canal. Quantos canais que eu tenho? 4. Aí você vai olhar o canal. Quantos vídeos tem? Vamos ver quantos vídeos tem no canal. Vamos ver se tem a quantidade de vídeos. Nem tem. Ai, Jesus. Deixa eu colocar aqui Divina Vontade. Acho que não vai aparecer. Divina Vontade. Escola Divina Vontade. Ai, ai. Não mostra. Só tem 107 aqui, né? Mas olha só quantos vídeos. Olha aqui. Quantos vídeos pra você assistir. Tem 30 páginas. 30 páginas de vídeo. 387. 3160 de 387 vídeos. Aí o ao vivo. O ao vivo que tem Escola da Divina Vontade. Olha quantos vídeos. São só de estudo de 4 horas, 3 horas, 2 horas. Ó, 2 horas, 1 hora. Só meditação profundíssima. 4 horas de aula. Ó, você vai ter que estudar, ó, tô te mostrando claramente pra você ver que o negócio não é feio. 2 horas, 1 hora, 2 horas, 2 horas de aula, ó, quanta aula. Só meditação na veia, ó, Jesus na veia, Jesus, Jesus, Jesus. Muito estudo, ó, estudo 49, imagina, gente, quantos vídeos que você vai ter que ouvir. Você tá com preguiça, né? Então é mais fácil, né? Tá vendo como é mais fácil você dizer pra mim: você é uma soberba, deixa eu cair fora. É muito mais fácil. Mas desculpa, você está escolhendo Satanás e a preguiça que ele oferece. Agora, quer ser filho do Espírito? Trabalha. Começa hoje, quanto antes. Não importa a idade que você tenha. Eu te garanto, se você escolher hoje, mesmo que você tenha 80 anos de vida, mas você ainda tem alguma saúde para ouvir esses vídeos, você não tem muita vista para ler, mas ouça esses vídeos. Desde o primeiro estudo 1 até o último. E vai ouvindo, vai ouvindo, vai ouvindo. Garanto para você que você vai ser espírito. Se você ouvir de todo o coração, com docilidade de espírito, sem rebeldia, acreditar em tudo que está sendo falado, porque é próprio Deus falando, e você não ter dúvida, te garanto que você vai ser um desses que vão estar no reino da divina vontade. Tenho certeza, te garanto para você. Mas se você for uma pessoa que prefere me julgar, desculpa. Ó, quem é você? Ó, quem você escolhe? Ó, o espírito. Ó, o primeiro é o espírito da perfeição. O segundo é o espírito do pecado. O pecado é preguiça. Preguiça. E preferir julgar do que conhecer. Tá? Eu deixo bem claro pra você.
Virei com minha carne glorificada, reunir as criaturas para a última batalha contra o inimigo. Julgarei com o meu manto brilhante de carne glorificada os corpos dos ressuscitados para o juízo final. Voltarei para sempre ao céu, depois de ter condenado para a morte eterna a carne que não quis se tornar espírito, o preguiçoso que não quis se tornar espírito. E voltarei a ti, resplandecente, rei de um povo resplandecente, no qual a obra do Pai, do Filho e do Espírito Santo será glorificada com a criação do corpo humano perfeito, como o Pai o fez em Adão. Belo de indescritível beleza, com a redenção da semente de Adão pela obra do Filho, com a santificação operada pelo Espírito. A santificação operada pelo Espírito, que é o que nós estamos vivendo, tá? A gente está vivendo a santificação agora operada pelo Espírito, que é o tempo da santificação, o terceiro fit que nós estamos trabalhando. Mas a gente não se desapega da redenção. A gente entende que tem que passar por ela. Sem ela, a gente não consegue alcançar isso aqui. Então, a gente entende plenamente, explica isso claramente. Aí, o que eu quero dizer para você? Quem é apressado come cru, Jesus falou essa noite para mim. Quem é apressado come cru. Viva um dia de cada vez. Viva um dia de cada vez. Estude para valer. Né? Eu estou formando pessoas, né, para viver a santidade da divina vontade em vários graus. Eu não formo só aquele dos maiores graus. Eu dou atenção especial para quem quer ser do maior grau, para ser usado como porta-voz também, para ajudar nessa batalha infernal. Estou produzindo, entre aspas, estou trabalhando com Jesus, junto com Jesus, formando nesta comunidade pessoas que vão ser o mais alto grau de filhos da divina vontade, que vão ter a ciência infusa dentro de si para poder testemunhar e ser porta-voz também de Deus. Mas tem as pessoas que também são formadas na nossa comunidade somente para ser, né, ouvintes, conhecedores, espíritos reparadores, que fazem o jejum, que tem um conhecimento mais leve. Não é tão assim. A pessoa não consegue ter uma dimensão. Essa pessoa, ela também consegue entrar no reino da divina vontade. Ela também produz atos na divina vontade. Mas só que tem uns que produz atos mais conscientes e outros que possuem menos conscientes. Mas todo mundo é da mesma elite. Estão caminhando na mesma purificação e santificação. Alguns vão mais rápido, outros vão mais lento. Não importa a idade que você tenha. Com 80 anos você pode entrar nessa elite. Desse povo resplandecente que o Senhor está falando. Esse povo resplandecente. Ele voltará para o povo resplandecente. Que somos nós. A gente está trabalhando para alcançar essa realidade. Plenamente. Com todos os conteúdos necessários. Então, seja bem-vindo. Venha e se una a nós. Não julgue. Venha e se une a nós. E não seja apressado. Quem é apressado come cru. E quem come cru desiste. Porque o gosto é ruim. Amém? Tem que saborear de verdade esse caminho. Com calma, com tranquilidade. Para poder ter amor por ele. Para poder sentir amor por uma coisa, você tem que fazer com amor, tem que dedicar. Você só vai dar valor ao que você está, a essa vida divina, a essa vida espiritual, né? Se você tiver boa vontade e dedicação e assim, entender que você não vai deixar de viver sua vida na Terra. Eu continuo sendo mãe, continuo sendo esposa, continuo trabalhando, continuo ainda resolvendo problemas na Terra, continuo ainda aí na festa de aniversário da minha sobrinha, que vai ser amanhã. Eu ainda continuo comendo bolo, né, tomando refrigerante em alguns momentos. Continuo indo para um zoológico, continuo indo, né, para uma Aparecida rezar lá. Continuo indo para a missa todos os domingos, continuo rezando terços, continuo rezando orações, continuo fazendo várias coisas. Então, a sua vida não vai deixar de ser aquilo que é. Continuo vendo vídeo no YouTube, continuo assistindo série na televisão, continuo assistindo filme na televisão, continuo sendo a mesma pessoa, mais espiritualizada. E com todo esse conhecimento, dedicando bastante tempo da minha vida para conhecer. E consigo dar conta do recado, porque o Espírito Santo, ele potencializa a sua capacidade mental. Então, você tem que confiar em Deus, não é com a sua própria força. O problema é que você conta com sua própria força. Você acha que é você que vai conseguir fazer tudo isso sozinho. Não existe isso. Quem vive no Espírito não é sozinho. A gente não conta com uma força humana. A gente conta com uma força plenamente espiritual. E a força de Jesus é incrivelmente poderosa. Você não tem ideia do quanto ele é. Ah, só um exemplo. A Michelle, esses dias, ele supriu a experiência da Michelle.
Ela aprendeu uma coisa numa noite de sono, de sonho. Ela aprendeu uma verdade numa noite de sonho. Ela sonhou uma coisa tão forte que aconteceu com ela, que ele supriu a necessidade dela viver isso na carne. Entendeu? Ela viveu no sonho uma experiência tão profunda que marcou definitivamente a alma dela. E ela cresceu nesse sonho, assim, vamos dizer, adiantou anos de caminhada. Anos de caminhada num sonho que ela teve. Então, para você ter uma ideia de como o Espírito Santo trabalha. E ele faz isso comigo também, ele faz isso com todo mundo. Quem está totalmente, de verdade querendo, com uma ganância santa, essa santidade da divina vontade, o Espírito Santo trabalha incansavelmente para produzir isso na sua alma. E ele consegue fazer coisas mirabolantes e sobrenaturais incríveis, que ele consegue realmente produzir isso na sua vida. Mas depende da sua docilidade ao Espírito Santo. Não ter nenhuma rebeldia, nenhuma, e ser dócil, dócil, dócil. O que é ser dócil? Acreditar de todo o coração, apesar de ter dúvidas. Apesar de ter dúvidas. Falar assim, se está dizendo, é Deus que está dizendo e acabou. Eu acredito, é assim. E não é fácil ser assim. Só por uma, nossa, por uma espiritualidade madura muito grande, por um amor muito grande que você consegue ser assim. Não é qualquer pessoa que consegue morrer para si próprio, sim. Nossa, é muito difícil morrer para o ego, vocês não têm ideia. Como as pessoas hoje em dia têm medo. Nossa Senhora, tem medo de morrer para si mesmo, de renunciar aos seus próprios pensamentos, às suas próprias opiniões humanas, renunciar à opinião de padre. Ixi, não pode. Só Deus na causa. Infelizmente, gente, tem um problema seríssimo, seríssimo para caminhar nessa caminhada espiritual. A gente tem que ouvir os padres que Deus manda a gente ouvir. No momento oportuno em que o padre está inspirado, a gente tem que ver o padre inspirado. Tem que ser um padre inspirado e nunca assim, nunca você ter uma convivência pessoal com o padre que ele vai poder ditar regras para você. Ah, é assim que você tem que caminhar, assim. Não pode. A gente pode ouvir padres, mas assim, na hora que eles estão lá, vem Espírito Santo. O Espírito Santo veio e eles falam. E aí a gente ouve eles, nossa, olha, ele está ungido hoje. Mas sem ter uma referência, assim, de chegar nele e falar assim, padre, eu sou assim, a linha Aparecida dos Santos, eu estou caminhando nessa caminha, assim, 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 e eu quero que o senhor venha me dirigir, tal, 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 tal. E ele é um padre que às vezes nem tem tanto interesse de dirigir pessoas, e ele tem toda uma visão totalmente focada só na redenção, não conhece o livro do céu. E aí você tá conhecendo o livro do céu, você vai atrás de um padre que nunca conheceu o livro do céu, você acha que ele tem que ser o seu diretor espiritual. Ele não vai conseguir te orientar. Desculpa, só o Espírito Santo consegue orientar essas pessoas que vão ser o povo resplandecente. Só o Espírito Santo pessoalmente consegue. Eu não faço esse acompanhamento. Eu só ajudo o Espírito Santo a te acompanhar. Eu te ajudo. O que que eu faço aqui? O meu atendimento com as pessoas é assim. Eu ajudo a pessoa a ouvir o Espírito Santo. É isso que eu faço, mas nada. Eu não tenho capacidade de fazer nada. Eu só simplesmente peço para a pessoa, morre para a sua vontade, minha filha. Cala a sua vontade. A sua vontade está dizendo assim, Aline, eu acho que é errado isso aí que ele está falando. Jesus está falando uma coisa que eu não estou entendendo. E eu falo assim, mesmo que você não entenda, calma que ele vai confirmar. Acalma que ele vai confirmar no seu coração. Ouça o Espírito Santo, morra para si mesmo, para suas próprias opiniões, para o seu racionalismo. Você é uma pessoa que faz matemática, você fica calculando 2 com 2 mais 4 e tal, tal, tal. Você quer as coisas muito certinhas, e isso aí você está colocando obstáculo em Jesus, minha filha. Eu vou e falo para a pessoa o que ela está fazendo de errado. Eu só aponto o que ela está fazendo de errado para que Jesus consiga, para que o Espírito Santo consiga introduzir nela, né, a verdade que ele está querendo, para que ela morra para si, para ouvir o que ele está dizendo. Então eu tenho que fazer um trabalho para ajudar você a ouvir o seu mestre. É só isso que eu faço. Eu só encaminho, eu aponto Jesus para você, eu aponto o Espírito Santo para você. É só isso que eu faço. É só isso que eu faço. E você vai ver, se você me conhecer, querer que a minha ajuda, você vai ver que eu sou assim. E podem perguntar para as minhas amigas que elas confirmam para você. Amém? O pessoal que já caminha comigo. Tivemos reunidos, continuaremos sempre no amor e na misericórdia desse Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, amém, Jesus. Eu confio em vós e até mais. Deus abençoe a todos.